Astrologia Cabalística: A Anatomia do Destino por Warren Kenton. Tradução de Maio Miranda. Editora Pensamento. Canal Leconde. Caros ouvintes, por favor, curtam, compartilhem, comentem, inscrevam-se no canal, já, se já não o tenham feito. Caso gostem do que é querido, adquira um livro. E caso gostem do meu trabalho e queiram auxiliá-los, centavos serão muito bem-vindos. É possível doá-los via seu vaquinha. Também é possível auxiliar este trabalho comprando livros que chegam até mim pela lista da Amazon. Links todos no descritivo. Caso você queira que algum livro seja incluso na lista, basta solicitá-lo, seja aqui nos comentários ou via e-mail. Muito obrigada pela presença. Desejo a todos uma boa escuta. Segundo. Sistemas. Retornando à primeira premissa, de que existe um universo objetivo, os homens sábios, no decorrer de todas as eras, tentaram formular, por vários meios, um retrato aproximado dele. Para fazer isto, uma série de estágios teve de ser atravessada antes que qualquer imagem legível surgisse, para que qualquer um pudesse percebê-la realmente. O primeiro estágio, naturalmente, é a compreensão de que há uma existência objetiva, de que aquilo que é percebido pelos sentidos é, de fato, o efeito resultante de muitas causas profundas. Isto leva à investigação da natureza destas causas invisíveis e à consequente revelação de que estas causas são, de novo, efeitos governados por leis que estão elas próprias baseadas em princípios fundamentais. Chega-se a estes princípios, isto é, ao conjunto básico das causas do universo por meio de uma mistura de tradição e revelação. Tradição é aquilo que é passado de uma geração para outra ou de um mestre para um discípulo. Em muitos casos, ela é o conhecimento coletado e verificado durante muitos séculos. Isto tende a dar-lhe uma configuração formal, às vezes simples na apresentação e às vezes elaborada na exposição, dependendo da profundidade e importância do conhecimento. E da maneira pela qual a tradição prefere conservá-lo e ensinar a compreendê-lo. Um exemplo disto é o contraste entre as conversações longamente pormenorizadas de Sócrates e seus discípulos e os comentários sucintos, porém carregados, de alguns mestres zen. Em essência, a tradição é a construção gradual de um conjunto de conhecimentos, que é transmitido por meio de estudo, disciplina e contemplação. Esta é, em sua parte, sua maior parte, a história da astrologia. A revelação é de natureza absolutamente diferente. É a descoberta do conhecimento pela percepção profunda. É a penetração do véu de ignorância por um relâmpago que estabelece uma conexão entre coisas que de modo algum pareciam relacionadas ou não tinham esta ou aquela implicação. Eis aqui o instante do descobrimento. Conforme diz a palavra descobrimento, este é o momento de tirar a cobertura de algo que estava ali, que já estava ali, como uma nova terra ou lei ainda desconhecida. A história das ideias está salpicada de tais incidentes incomuns, e, embora ocupem somente um pequeno lugar e tempo, não obstante possuem tanto peso e profundidade quanto as conclusões da tradição. Laboriosamente construídas. Desse modo, é assim que Einstein, sentado diante da lareira, mergulhado num pensamento revelador, pode apresentar a chave da energia atômica, ou o Buda, sentado sob uma árvore, pode ver o caminho para sair do sofrimento carnal. Na astrologia, revelação são aqueles momentos de iluminação que fundiram multidões de dados, transformando-os em regras, leis e princípios. Sobre os quais o sistema está baseado. Um sistema é um conjunto operativo de conhecimentos. A teoria por si mesma é apenas especulação. Sem prática ou função, não tem nenhuma veracidade ou significado real. Assim, enquanto a teoria atômica já existia desde longo tempo, apenas recentemente foi criado um sistema viável de aplicação prática. Baseado no teorema. Uma vez que o átomo tinha sido decomposto e forçado a trabalhar segundo ordens, a física atômica tornou-se um sistema. Por meio da observação perceptiva da vida, da história e das coisas cotidianas, logo se torna evidente que todos os sistemas ativos estão baseados em princípios universais. Assim, por exemplo, o corpo é um sistema biológico com subsistemas dentro dele. O mesmo sucede com a organização das nações, que se baseiam na autoridade do clã e na família como uma unidade. Até mesmo objetos feitos, tão simples quanto o patinete de uma criança, ou tão complexos quanto uma máquina a jato, são baseados em sistemas. Quebre uma roda ou uma parte do engenho e a máquina, ou sistema mecânico, para de funcionar. Por isso tudo pode-se deduzir. Que existe um conjunto de regras que se influenciam mutuamente e as quais se aplicam às leis criadas pelos princípios fundamentais. Assim é que o princípio fundamental da roda passa por muitas máquinas. Às vezes, por exemplo, o princípio está assentado nas leis da engrenagem, ou do eixo, da turbina, ou do aro da roda. Estas, por seu turno, são governadas pelos reguladores de números de dentes, de velocidade, de diâmetro e assim por diante. Tudo aponta uma hierarquia de controle e de forças, operando sob uma orientação. É igual a um sistema relacionado com os princípios, leis e regulamentos do universo. O universo é o exemplo primordial e o modelo para cada subsistema contido dentro dele. Igual a seus imitadores internos, que apenas copiam um determinado aspecto funcional de sua capacidade total, o universo é feito de regras, leis e princípios. Estes estão fora do alcance da visão de muitas pessoas, ou porque são muito grandes em escala ou muito pequenos para que se possam ser percebidos, ou porque não estão relacionados com fenômenos distinguíveis no espectro físico e psicológico. Não obstante, estes princípios existem e operam em todo o mundo natural, governando e mantendo-o unido, enquanto ele, de instante a instante, Troca energias com a matéria e depois as restitui, conforme uma consciência viva vive seu período de existência. O fato de tais níveis de atividade não serem percebidos não significa que não estão aí. A suspeita de que havia mais do que aquilo que podia ser percebido pelos sentidos deu início à primeira investigação da natureza oculta do mundo e do seu objetivo. Depois de milênios de tradição e revelação, a verdadeira estrutura e a dinâmica do universo manifestaram-se aos membros mais evoluídos da humanidade. Contudo, foi um problema passar este conhecimento para outras pessoas que estavam próximas, porém fora do círculo de estudos, e transmiti-lo às gerações futuras, de modo que estas não tivessem que percorrer o mesmo terreno ou repetir os mesmos erros. Isto acelerou a exigência de um sistema conceitual. Com o apoio da experiência e do fato, Repetidas vezes chegou-se à conclusão, em diferentes culturas e épocas históricas, que a melhor maneira de transmitir um conjunto de conhecimentos acerca do universo era construir um modelo simbólico, fundamentado no original, a saber, nos princípios, nas leis e nos regulamentos da existência. Isto significou a formulação de um sistema metafísico fundamental. Tal esquema se repete no mundo inteiro, independentemente de tempo e lugar. E pode ser claramente reconhecido pela mente perspicaz, a despeito da capa de cultura ou da distorção causada pela decadência da apresentação original. O exemplo mais comum encontrado em muitas culturas é o princípio da Trindade. Ele é visto nos três deuses hindus, de criação, manutenção e destruição, nos princípios yin yang e neutro do taoísmo, nos três atributos divinos, piedade, graça e justiça. No judaísmo, e no princípio muito mal compreendido, por trás da Trindade cristã. Estes são, de fato, apenas fragmentos de um esquema total, corporificado em cada religião. No caso da astrologia, há uma diferença, porque a astrologia está mais próxima da doutrina filosófica do que uma verdadeira religião. Para ser mais exato, a astrologia é um sistema de conhecimento subordinado a vários sistemas maiores. Isto acontece porque lhe falta uma doutrina central ou personalidade, divina ou humana, para constituir uma religião formal. Não obstante, ela ainda faz valer os seus direitos como uma imagem completa do universo, e desse modo sobreviveu a maioria das religiões primitivas, que foram suas contemporâneas no mundo antigo. Um sistema completo é aquele que aponta para a imagem global da realidade. Ou pelo menos leva em conta todos os fatores em geral, se não em particular. Assim é que, enquanto a medicina moderna poderá estudar nos mais requintados detalhes todas as partes do corpo físico e suas funções, muito pouco é levado em consideração no que diz respeito ao organismo psicológico, para não mencionar as enfermidades do espírito, que podem muito bem ser as causadoras das doenças físicas. A despeito de toda a sua tecnologia, a medicina moderna. É um sistema incompleto. Quando os estados dos dois outros corpos, da psique e do espírito, forem levados em consideração, então a medicina poderá ser chamada realmente de ciência-arte da cura. Um sistema completo é aquele que inclui o todo. Nos tempos clássicos, a maior parte dos conjuntos de conhecimentos formulados por volta do grande período criativo de 500 antes de Cristo basearam-se num quadro completo do universo. Nada era visto como separado de todas as outras coisas. O macrocosmo estava sob as leis dos princípios divinos essenciais, enquanto que o microcosmo estava contido dentro do macrocosmo, refletindo-o e seguindo-o em miniatura, num nível inferior da criação. Assim, na China, por exemplo, os princípios Yin e Yang dos opostos eram vistos na grande escala como, como boa governança e na pequena escala do corpo humano, enquanto que no Oriente Médio os judeus baseavam seus costumes seculares nos complementos gêmeos de direitos e deveres e sua religião na abordagem dual do amor e do temor a Deus. Tudo na existência, até os trabalhos cotidianos mais vulgares da vida, era encarado como uma corrente feita de elos interligados, maiores e menores, que se tornava mais simples, porém mais potente, conforme o nível subia para um cume da unidade divina, do qual todas as coisas emanavam. Esta visão total foi levada pela civilização ocidental, através do século XVII, quando o advento da ideia antropomórfica e o surgimento da ciência física fizeram em pedaços toda a imagem do mundo e reduziram o homem ocidental à percepção sensual e mecânica da realidade. Instrumentos como o telescópio de Galileu, por exemplo, revelaram aos filósofos naturalistas contemporâneos que os luminares e os planetas não eram como eles tinham sido levados a acreditar pelos mestres do passado. O disco puro do sol tinha manchas. A lua uma superfície escabrosa e montanhosa, e alguns planetas tinham os próprios satélites, enquanto que Saturno possuía estranhos anéis. Com uma simples olhada pelo telescópio, que qualquer cavalheiro elegante daquela época procurou conhecer, todo o aspecto alegórico do universo desvaneceu-se. De repente, os homens simples e comuns do mundo ocidental acreditaram que podiam ver mais do universo. Com seus olhos sensuais, do que os pensadores da antiguidade. Consequentemente, todas as ideias referentes ao relacionamento de vários universos eram claramente redundantes. No espaço de duas gerações, a imagem completa do mundo, aceita pelos homens da época elizabetiana, tinha se desvanecido e a concepção muito parcial e inteiramente mecânica, sustentada até bem recentemente, Sumiu seu, assumiu o seu lugar na instituição cultural ocidental. Não obstante, nem tudo estava perdido. Enquanto a era da razão, conforme o novo período veio a ser chamado, estava examinando os aspectos físicos da criação, através de instrumentos maiores e menores, pequenos grupos de pessoas, espalhados por toda a Europa, conservavam a concepção global guardada em vários estudos ocultos e esotéricos. Estes iam desde os grupos eruditos escondidos dentro da situação universitária que mudava, até as sociedades dos Rosa Cruzes e dos Maçons. Dentro deste espectro, porém, existiam uns três subníveis de superstição, conhecimento e sabedoria. Alguns grupos, por exemplo, na realidade, não eram mais do que excêntricos reagindo cegamente contra a nova concepção mecanicista. Enquanto outros examinavam afanosamente velhas doutrinas, sem, contudo, possuir a chave da percepção vital. Outros, porém, conheciam alguma coisa, mas estavam preocupados com o poder mágico e assim esqueceram o objetivo do trabalho espiritual. Felizmente, o nível de sabedoria ainda podia ser encontrado aqui e ali, e traços dele foram descobertos na Inglaterra, na Holanda e na Alemanha, na presença de homens como Flood, Van Helmont e Boheme, Jacob Bem, que viram o universo como uma organização unificada. Hoje a situação tornou a sofrer uma grande mudança. Depois de várias centenas de anos de dominação da ciência parcial da filosofia naturalista, o Ocidente, em particular, teve que olhar novamente para o conceito da interligação de todas as coisas. A razão disso foi que, por volta do século XIX, a concepção quase inteiramente mecanicista do conhecimento consagrado, consagrado entre aspas, começou a suspeitar que tinha alcançado seus limites mais altos e mais baixos. No macrocósmico final da ciência, os grandes telescópios foram pateticamente incapazes de alcançar a posse real da escala da criação, a despeito do tamanho imensamente aumentado das lentes, dos espelhos e da tecnologia da luz. O infinito não pôde ser fotografado ou espectro... espectrografado. Além disso, mais tarde foi descoberto todo um novo universo que fez recuar o horizonte científico. E revelou um vasto e sutil complexo de forças que vibravam, e de correntes radiantes até então insuspeitadas, exceto pelos antigos que as tinham descrito, alegoricamente, por termos tais como a música das esferas. Na fronteira microscópica, a aparente solidez da matéria tinha se dissolvido nas experiências de laboratório, como o átomo que ocultava uma entidade ainda mais diminuta, que, em dias alternativos, Podia ser considerada como uma pulsação de energia ou como um pacote de matéria. Einstein completou a derrubada do conceito do universo mecânico percebendo o tempo de uma maneira inteiramente nova, de modo que o senso comum ou lógica sensual já não era mais válida. Tudo isto, juntamente com a redescoberta do sistema ecológico e da magnetosfera dos nossos planetas. Fez a investigação científica começar a considerar seriamente que muitas coisas mais jaziam além dos processos científicos observáveis e que, conforme afirmavam as doutrinas antigas e secretas, talvez existissem forças ainda mais sutis além da Terra e profundamente guardadas dentro do ser humano. Acontecimentos que teriam sido considerados profissionalmente prejudiciais no começo do século XX. Agora se tornaram respeitáveis, e o interesse geral pelo paranormal tem aumentado a necessidade da parte de muitas pessoas inteligentes de investigar e especular, de maneira responsável, muitos dos fenômenos que durante três séculos foram encarados como tolice supersticiosa. Isto criou uma situação na qual aqueles que têm se preocupado seriamente com a eterna verdade acerca do universo objetivo são obrigados a reformular o modelo original. De modo a satisfazer as necessidades desta época e da cultura atual. O problema, como sempre, é mesclar o antigo e o moderno, de maneira tal que possibilite abrir uma conexão na opinião contemporânea, não somente para a realidade do dia de hoje, mas para a existência objetiva que esteve, está e estará aqui até o fim do tempo. Uma tarefa destas não é fácil especialmente porque neste exame atual da astrologia existem tantas noções preconcebidas algumas demasiadamente a favor e outras demasiadamente contra a posição média é aquela onde eu espero que você leitor assuma o seu lugar de minha parte declararei a própria posição a fim de que você possa levar em conta o sabor da minha tendência uma vez que todos nós somos subjetivos em maior ou menor grau, nas nossas opiniões. Minha própria maneira de abordar a astrologia repousa numa base cabalística. A Cabalá é o antigo sistema de ensino oculto do judaísmo. Todavia, isto significa simplesmente que ela é uma determinada forma da verdade eterna acerca de Deus, do universo e do homem. Ela é uma determinada forma da verdade eterna acerca de Deus do universo e do homem. Acontece que a cabalá faz parte dos meus antecedentes culturais. É importante ter em mente que embora esteja abordando o que me parecem ser dois sistemas teóricos distintamente diferentes, mas os exemplos práticos, de fato, estarei falando sempre da mesma realidade objetiva.